galera de Iguaba Grande. Alô, Chico Pinheiro do Bom Dia Brasil também curte, também tá sempre ligado com a gente aqui na tela do Canal Combate. Vamos acompanhar a entrada do Willy Gates. Muita gente importante, famosa, curte, Roberto Carlos, João Gilberto, um grande gênio da música brasileira, adora MMA. Agora falando aqui da luta do Willy Gates, esse que tá aí entrando.